Aqui. E para escrever, tem um rito, algo, ou é muito do momento? Tem um momento que você para e fala, agora eu vou escrever, vou compor, vou. Seja assim forçado. Os livros todos já estão nessa época. Teve uma época, teve uma parte muito grande da minha vida que eu tinha cadernos que eu escrevia e ficava escrevendo coisas aleatórias, assim, ou diários, ou sonhos, né? Mas a partir de um determinado momento, tanto para fazer música, eu tenho cadernos que eu me valho até hoje, que eu procuro assuntos, coisas para poder fazer letras. Mas eu parei com isso, talvez por preguiça mental, não sei. Mas, por exemplo, desde que eu escrevo os livros, eu não consumo mais nada. Eu faço como se eu fosse fazer uma redação para o colégio. Eu sento e acordo de manhã e começo a escrever, e como se fosse um trabalho braçal, uma coisa que eu não conto. Nem música, nem letra, hoje em dia, eu faço sob algum impacto, de alguma inspiração, nem nada. É pura esforço, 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 esforço e pronto. É, tem que colocar um horário na agenda ali, numa rotina, para de fato sair. Ainda mais que a gente fala livro que são. Mas eu não tenho assim, por exemplo, o que eu quero te dizer a diferença, eu tenho muito prazer de estar aqui, assim, eu pego um violão, toco um guitarra ou qualquer instrumento, eu fico horas tocando e achando muito engraçado. Mas eu quando vou escrever, eu sofro. Eu falo assim, ah, quando que eu vou acabar? Escrevo, escrevo. Não tendo esse prazer todo, eu não tenho muito prazer em escrever. Depois, mas agora me faz muito bem escrever, porque eu cresci muito, porque eu acho que escrever organiza tuas ideias, você conhece, você tem uma imagem mais nítida sobre você mesmo, porque você se escrutina de uma maneira muito mais profunda e mais Perfeito. organizada, porque você sistematiza principalmente falando da sua própria vida, né? Você sistematiza e você tem que lembrar de você mesmo o tempo todo, o que bota muito em contato com a sua própria essência, né? Então é uma coisa que praticamente eu atribuo à fase que eu comecei, desde 2009, que eu comecei a escrever os livros, mudança drástica de maturação mesmo da minha alma, do meu espírito, da minha existência. É, e é curioso porque é interessante. Não pode Oi, falar. Juliana, as situações que você não gostou do que você escreveu, o que que você faz com isso? Revisa, joga fora? Não, eu acho que eu fico embevecido, eu fico muito emocionado com o que eu escrevo. Mas o durante, talvez seja por preguiça mental, né? Minha mãe dizia que eu era muito indolente. Apesar de eu ser muito trabalhador, trabalho só, mas não sei, quando eu vou trabalhar, há um esforço a mais, um pouco mais sofrido, vamos dizer assim, que diferenciado do que eu faço na minha atividade musical. Eu posso ficar horas tocando, mixando, passo 12, 18 horas, e daqui a pouco, ah, passou o dia. Escrever não. Escrever, eu conheço muita gente que tem essa mesma paixão, essa mesma entrega com a escrita. Eu não, eu quando vou escrever, eu tenho que me forçar, e eu sou muito disciplinado, vou lá e sempre no início da manhã, porque depois da manhã eu sou inútil, né? No final da depois do almoço eu só faço atividades repetitivas. Eu vou estudar escala, eu vou estudar coisas que são não necessitam da minha criatividade, da minha inventividade. Compor, escrever tudo, de quanto mais cedo possível, melhor, da manhã inteira. Então eu faço, pá, me programo e faço, mas eu não tenho menor assim, não tenho menor glamour para mim. Mas agora, quando eu vou ler, eu sempre me satisfaço muito com o que eu escrevo e aprendo muito sobre minha essência, porque aí você se flagra, mas quando você vai escrevendo cursivamente, você vai se flagrando em várias coisas. Na hora que eu vou editar minhas coisas, eu não só edito o livro, como eu tento Ah, que ao editar legal. repetir aquelas coisas que eu quero evitar de pôr no livro. Não.